Quem diria que eu, tendo sobrevivido ao botulismo, hoje me tornaria a única especialista no mundo a trabalhar com Botox. A única que sobreviveu ao botulismo, né? Tem muitas profissionais que trabalham com Botox, mas ninguém sabe como é estar do outro lado, do lado da doença. E eu me sinto muito forte por isso, de verdade. Eu passei muitos momentos difíceis. Quando eu tinha 17 anos, eu contraí uma doença muito rara que chama botulismo. Ela é derivada de uma bactéria que chama Clostridium botulinum, que é a mesma bactéria que hoje faz o Botox estético. Não se falava muito nem em Botox e muito menos em botulismo. E então, quando eu comecei a ter os sintomas, os médicos não conseguiam imaginar o que poderia ser. Então foi um diagnóstico bem demorado. Quando foi para definir o que era, já não adiantava mais tomar o soro, o antídoto, porque o corpo todo já estava tomado. Eu fiquei 15 dias em coma, mas depois disso eu acordei. Então eu estava 100% lúcida, mas eu não mexia nada. Nenhum músculo do corpo. A sensação que eu tinha é que eu estava enterrada dentro do meu corpo, totalmente tetraplégica. E eu escutava os médicos falando ao meu redor, eles achavam que eu estava em coma, mas eu não estava. E eu fiquei assim por muitos dias. Quando completou um mês, um médico maravilhoso percebeu que eu mexia a pontinha de um dos dedos. Aí ele percebeu que eu estava lúcida e movimentou o hospital inteiro. A partir daí a minha mãe pôde ficar comigo, mas foram 6 meses de internação. Eu fiquei 6 meses na UTI, respirando por aparelhos, tive que aprender a voltar a respirar, aprender a voltar a andar como criança. Mas graças a Deus, nenhuma sequela eu tive. Então eu resolvi que desistir não era uma opção e que eu ia fazer o melhor possível, que eu ia viver da melhor forma possível. E foi aí que eu decidi que eu queria viver por completo e que eu queria também cuidar das pessoas. Como eu fui muito cuidada, eu resolvi que eu tinha que devolver isso para o universo. E aí eu saí do hospital, ainda em reabilitação. Eu estudei, passei no vestibular e optei por fazer odontologia. Até que eu me formei cirurgiã bucomaxilofacial, que é a área que faz as grandes cirurgias de face. E como eu sempre amei cuidar de pessoas, eu não queria cuidar só da doença, eu queria cuidar também da beleza, da felicidade. Foi quando eu entrei na área da harmonização facial, porque eu amo beleza, eu amo me cuidar, eu amo me vestir bem, eu adoro fazer looks bem compostos, essa sou eu. E é por isso que eu aproveito todo o tempinho que eu tenho para dar um pulo nas lojas Torra e eu compro para mim, para a família toda, para os filhos, é uma delícia. Nós precisamos nos valorizar como nós somos, precisamos investir em nós mesmos. E se a gente for atrás do nosso próprio sonho, com muita força, a gente conquista.